Olá, amigos. Aqui é o Luiz Felipe Chateaubriand. Eu queria conversar com você sobre o seguinte. Eu postei aqui dois vídeos, um falando sobre o meu projeto de videoaulas do Chateau, que eu vou dar 300 aulas sobre noções de administração pelo YouTube a partir do dia 2 de janeiro. E um outro projeto também que eu gostaria de fazer um trabalho voluntário, lecionando noções de administração aos sábados, de forma totalmente gratuita, e portanto os alunos desse curso presencial não precisariam pagar pelos serviços. Bom, gente, eu só quero deixar claro que o fato de eu estar me oferecendo para lecionar gratuitamente aos sábados de manhã, para quem não tem condições de pagar, de estar postando aulas de administração no YouTube, eu não estou renunciando à possibilidade de lecionar em instituições de ensino superior em administração, como eu fiz ao longo de mais de 20 anos. Né? Eu sou mestre em administração pública pela Fundação Getúlio Vargas, tenho MBA executivo pela COPEAD da UFRJ, sou bacharel em administração, também tenho pós-graduação em comércio exterior, e ao longo de mais de 20 anos eu lecionei várias disciplinas ligadas à administração, à economia, à logística, comércio exterior, à gestão esportiva, etc. Ao final de 2018 eu fui demitido pela instituição de ensino superior que eu então lecionava. Fui demitido junto com muitos professores, né? E desde então eu tenho tido algumas oportunidades de lecionar no ensino técnico, mas no momento não estou lecionando. Então eu continuo procurando uma oportunidade para lecionar de forma remunerada também. Se vocês souberem de algo, estou à disposição. Para quem tiver interesse, eu posso enviar o meu currículo. Né? Então, queria deixar claro isso. Eu estou, de fato, realmente envolvido nesse projeto de lecionar de forma voluntária e também de postar videoaulas no YouTube, porém também estou aberto à possibilidade de lecionar de forma presencial ou no ensino à distância, né? Lecionar de forma remunerada, como isso foi uma parte significativa da minha renda durante mais de 20 anos. Né? Eu tenho uma família grande, eu tenho 4 filhas, eu preciso garantir aí o leitinho das crianças. É isso, gente. Feliz Natal para todos.